O presidente da Câmara, vereador Ribamar Silva, e o vereador Ricardo Silva foram até Brasília em busca de emendas parlamentares para ajudar as vítimas das fortes chuvas que atingiram a cidade no início da semana. A missão foi para solicitar aos deputados federais que auxiliem a cidade de Osasco no momento em que se recupera das consequências das fortes chuvas. O saldo dessa viagem ele foi super proveitoso, né? Foi um saldo positivo. Primeiro, quero agradecer, Carol, você e a TV Câmara pelos trabalhos. E aproveitar para tirar uma dúvida, as pessoas falam, por que que o vereador vai em Brasília? O que ele vai fazer lá? Né? São várias questões que nos levam a ir para lá. Dentre elas, né, a possibilidade de nós podermos fazer ali a solicitação daquilo que o município está precisando. Por exemplo, a questão da enchente, né? As emendas, os projetos que existem de urbanização do governo federal, dentre outras ações que vêm beneficiar diretamente o nosso município. Foi muito bom quando você vai a Brasília, você vai cobrar os deputados que tiveram voto na nossa cidade. Foi isso que eu e o vereador Ricardo fizemos ontem, fomos falar com os deputados, deputado muito solícito ao que aconteceu em Osasco, conversamos com alguns deputados que já se preocuparam no primeiro momento em nos atender e mandar recursos para a nossa cidade. Então, nós conseguimos alguns recursos para a cidade que vai ser investido na infraestrutura, na própria saúde, entendeu? Porque é o que nós precisamos nesse momento. Então, o prefeito ontem estava em missão aqui em Osasco, não poderia ir, e foi eu e o vereador Ricardo, fomos bem atendidos pelos deputados, logo que chegamos, os deputados já abrem as portas, porque tem o respeito pela nossa cidade de Osasco, e isso é gratificante, porque quando você chega falando que você é um parlamentar de Osasco, é respeitado em Brasília. E a gente tem bom trânsito, que eu trabalhei em Brasília, a gente tem bom trânsito com os deputados, com os amigos lá que são assessores, chefe de gabinete de deputado, e fomos bem recebidos e com certeza o resultado foi muito positivo para a nossa cidade de Osasco. Nessas horas, toda ajuda para os desabrigados e para as pessoas que perderam tudo em enchentes é bem-vinda. Vale lembrar que a ida dos vereadores a Brasília foi custeada com recursos próprios.